Mata, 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 mata! Ei! Foguei, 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 flow! Chama os MC pra fazer aquele flow! Ei, foguei, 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 flow! Chama os MC pra fazer aquele flow! Ei, foguei, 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 flow! Uou! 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 Naquele flow mesmo, porque talento aqui é o esbanjo. Sinceramente, seu anjo caído, por isso morreu na minha canção dos anjos. Mas já tá tranquilo, pode ter certeza que eu rimo sem suporte. Não é cantinho do vale, sou sobrevivente do vale da sorte. E eu tô sentindo, meu mano, cê sabe, cê não é bom igual café. Na verdade, mano, eu tô caindo realmente porque eu tenho a luz e fé. Igual Lucifer, você nunca vai prever, meu mano, é seu papel. Já que você não sabe o que é ser preto, vindo do beco e ter um arranha-céu. Você é Lucifer, só que o Martin bate, com certeza não tem o dom. Você é Lucifer, seu inferno é pequeno demais pra quem conheceu o Abaddon. Oh! Não adianta, Du, sinceramente, meu freestyle é bacana. Que cadê seu Lucifer, cada vez que eu rio com o microfone eu faço pentagrama. Na verdade, mano, cê não é bom, por isso que agora na minha frente você tomba. Porque você fala que conhece o Abaddon, mas você não conhece o sobrevivente da Valônia. Então, que cê fala, cê para, cê não encara, meu mano, no fim. Esse cara fala que é bom, mas não tem pinta de MC. Você quer falar sobre sobrevivência? E sinceramente na rima correu perigo. Logo o MC que mora no morro mais perigoso de BH quer falar, então fala comigo. Oh, essa aqui é a fita, pode ter certeza que minha rima bate. Na verdade isso é um recorde pra quem fica de alguém. Calma aí, quem é essa aqui bate? Na verdade, oh, mano, não respira, tá ligado, mano, a vida é louca. Você fala que mora lá, foda-se, mano, eu converso com o dono da boca. Porque pra mim você não é nada, não é a nata, mano, do freestyle. Por isso que quando manda uma rima é só rima, pai, é grito e sem nenhum detalhe. Converso com o dono da boca, olha como eu sou da rua, quero que você se foda, Dadinho. Quem falou que essa boca é sua? Oh! Mas a boca que vai te matar tá aqui no meu rosto. Mano, cê dá desgosto, cê não entende, meu mano. Então pode crer, cê é mané. Você só vacilou, você só decorou. Então sei que é na mão ou no pé. Uou! Tá doido, vai no primeiro round. Uou! Quem acha que deu LCA faz barulho. Batizinho. Jurados, 3, 2, 1. Batizinho na primeira, solta o som, DJ. Você tem um sonho, Deus pode realizar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Pra ele realizar, você vai ter que acorrer. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Uou, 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 uou. Bigode fininho, você tem. Mas na verdade, meu mano, você não é nada. É porque esses caras chegam com latina. Só que eles são um gatinho. Aqui vocês conhecem a alça pintada. Só que você não pinta essa rima, mano. Ei, conhece a sua pintura. É que esse cara rima nada, mano. Eu sou igual Pitu. Te deixo louco nessa onda, mano. Tipo Pitu. Não, tenho medo de alça, meu truta. Pode ter certeza que minha rima chega e alerta. Logo contra o MC que matou logo mal. E o fardo que você carrega é encontrar com o matador da farda. Essa aqui é a fita. Pode ter certeza que na rima que vocês se fudeu. É porque o Marte acostumado a rimar como um deus. E você perdeu a guitarra, você me rodeou. Você não entendeu, meu mano. Tá ligado que eu tô matando o cara. Minha vida é sem saída. Enquanto você tá aqui na sua tentativa. Você é lobo mal, mas a minha pedra é... Minha parede de concreto, mano, eu tô certo, só acerto. Mano, cê tem essa ferida. É porque esse cara é muito fraco. Cê tentou derrubar a casa de pau, mas minha casa é concreto. A minha casa é minha... Você quer falar de concreto, meu truta? Só que quando o Marte bate, domina no movimento. Eu nem tô usando meu 100%. Nem fazendo uma casa de concreto, você demonstra conhecimento. Cê vê como é o truta, pode ter certeza aqui. Minha rima aqui é mais verdadeira. Então vê se modera, porque eu sou Madara. Se planta na minha frente, você vai tomar madeira. Exceção, mas é a trua. É porque esse cara é muito fácil. Só tá de faca trua ou uma dada. Hoje cê conhece a Kaguya. Que esse cara é muito pai aqui nessa rima. Mano, você só desanima. Ruima com alma. Minha rima é avistada. Cê não acha na polícia. Eu quebro na levada independente do que fala. Porque eu rimo independente do outfit. Talvez se cê fosse uma Kaguya fazendo linha de chaca, você não desencaixasse tanto na rima e no beat. Aê! Diretamente do interior de MG. Hoje você conheceu o tal do frito proibido. Mas você não entende o que é o frito.
mano. Por isso você tá de gracinha, é que a sua energia se consagra. Só que você é um babaca, porque aqui a gente é o que paga. Ganha a bolinha, saia de que nós vira, mano. Cê não rima igual de, então você pode só apanhar. Já que a gente desencaixa desse bicho, encaixa nesse beat. Então só usa o olho pra voltar. Só usa o olho pra voltar. Então pode ter certeza que aqui você perdeu no movimento. Como eu disse, não usei o 100%. Então uso o Inazaghi, cê morreu, não vai adiantar mudar no tempo. Independente do que fala, pode ter certeza que você fica puto. Você vai ficar preso nesse loop da sua derrota. E olha que você nem é o Kabuto. Quem acha que deu... Opa, peraí. Quem acha que deu um matchzinho, faz barulho. RCA. Jurados, 3, 2, 1. Matchzinho passou. Valeu, RCA.